aqui, ele tá filmando aqui rapidão. Aqui, só aparece aqui, ó. E coloca ela no. Aí, eu quero ver quem representa a primeira senhora. Só quem fecha com a favela, tá ligado? Quero ver quem é periferia de verdade. Tá ligado? Eu vejo o fiel que não é tua simpatia. Quero ver quem conhece essa música comigo nesse pico aqui, ó. Vocês! Do crime. Já não aguento mais. Minha mulher, espero filho, eu quero viver em paz. Daquele nada, Pinheiro, eu prometi para mim mesmo que essa noite seria brilhante. Desacertos acontecem com ela, infelizmente não deu certo. É difícil corrigir os erros que a gente fez. Eu tava com o lugar e sem esperar. Naquele momento deixou toda coisa, lembrei meu filho. Eu não posso morrer, ele tá virando a cera, tenho que ser forte. Premonição eu não tenho, mas não quero bater de frente com a morte. Preso no hospital até que eu acordei. Em 2008 eu fico sem respirar, não melhora, já não preciso de Deus agora, mãe do filho meu. Agora o juiz me condena a gente fechadão. Trancadão, quanto menor fica maior. Mas esse que o pai dele sofre na prisão. Se eu tô pensando, eu tô trabalhando, viajando o mundo inteiro. Meu angústia, já não já terá o fim. Quando voltar, vai ser com muito dinheiro. Graças a Deus eu saí. Eu prometi pro meu filho, eu queria voltar com bastante dinheiro. Eu não posso decepcionar, eu preciso de um plano certeiro e ligeiro. Quero ver o meu filho me recompensar. Vai ser só 157, eu pego dinheiro. Invadi a empresa, coloquei mó terror. Bolado depois de assalto, todo mundo deitou. Eu apertei, eu tirei o meu dono de nesse carinho. Minha vida tá feita, pra casa vou voltar. Como tá vendo, pois meu filho vai idolatrar. Chegando em casa, um barulho de chorão, então foi que eu. Minha mina chorando, avisa meu filho. Eu também, e muito deprimida. E disse, você não vai ter seu filho nessa vida. Só vai se aplicar, não faço o que ocorreu. Inocentemente, o nosso filho morreu. Meu bate guerreiro, quer se vingar. O bando da alta agora vai me explicar. Ela de salta, pulou. Eu não me digo, se eu quero voltar, vem na vida, ele queria ser. Pra quando o pai dele voltar? Tira um emprego bacana, gerente de empresa, eu recebia bem. Que não desejava o mal a ninguém. Infelizmente, ela do alto levou dois tiros e morreu. Se não reagisse, seria o sangue dela pelo pai da onça hoje. Aqui presente, agrado do trono de Deus, descansa. Justiça seja feita. A vida desse jeito, de olhos fechados, deixando no escuro. No mundo perdido fui ganancioso, dentro do século batido. Por causa do dinheiro, matei meu próprio filho. É o bonde da alta mandando a vera! Quebrado não! Não olho bem, nesse refresco eu fui o refém. Hoje eu ganhei o sofrimento na terra. Vamos lá em cima, nosso piloto é bom. Vou pegar essa via que vai lá na frente. Já tem gente da gente que espera um sangue bom. Maior adrenalina, geral do sangue quente. Sai da frente! Vamos lá, vamos lá, vamos lá.
que se achou bom e se cabeça verde, como é no sol da vida, não. Segura, rapaziada! Porque o baile aqui agora, parceiro, nós nos exalta! Qual é o baile que é? É parte alta! A humildade nos consome, e se mexer com nós! A baracole, e se mexer com nós! Pode dar parte alta! Licença. Oi. Não, não vou não. Vai pra puta que pariu, eu tô cantando aqui na parte alta. Não vou voltar pra você não, desgraça. Vai tomar no cu. Eu brigo mesmo, eu brigo. Agora no telefone, a gente brigou. Menor, viaja nesse bagulho meu. Tem muito cidadão que bate no peito e fala: eu sou vida louca. Eu penso o seguinte, a vida sim que é louca, tá ligado? Porque ela bate em nós. Mas se você bater na vida, aí sim é a vida louca. Quem é vida louca, levanta a mão pro alto. Pode soltar. Sabe que é vida louca, eu vou representar pra mim agora. Para de representar a favela, tá ligado? Tudo vai, tudo é paz, irmão. De coroa de elite, 18 pilates. De rocha, né? De novo, questão de tempo, o fim do sofrimento, o brinde pros guerreiros, é por violamento. Eles são vermes que só trazem peso na terra. Tira o zóio, vê se me erra. Tudo pronto pra guerra, eu não era assim. Eu tenho morte, sei que é só pra mim. Faz o peixe assim, vida louca, cabulosa. Cheiro é de pólvora, eu prefiro rosas. Eu que sempre quis um lugar. Minha mata limpa, assim, verde com umas cercas brancas. Uma seringueira com balança, dividindo o pio pra cercado de criança. Agora sem boa. Aqui a parte é o carro. Na sua inveja, estrela. Do coração ferido. Quanto mais tempo eu resisti, pior que eu já vi meu lado bom. O meu anjo do perdão foi bom. Isso é culpa do gemudo do espírito opaco. Na pedreira, na fundão de pião, sexta-feira, de teto solar. Ouviram me psicólogo? É, mas se não der, levou o que é que tem. O importante é nós na alta, tudo junto, ano que vem. O caminho da felicidade. Você para pra ver sua mãe agora e nunca mais vê seu vivente. Da casa, da carro, na broca e uma volta.
Aí, senhor! Gente, a mil graus, porque o guerreiro diz o promotor é só um homem. Quantos anos eu vim apedrejar a cruz, e o canalha falado nos filhos de Jesus. Oh, as 45 do segundo arrependido, sai perdoado, ré. É louco, bagulho, arrepia na hora. Eu digo glória, glória, sei que Deus tá aqui. É questão de fartura, é erro sofredor. É questão de presa nuda dessa miséria. Traz tristeza inconscientemente. Mãe, lá minha mente é ter uma loja de tênis olhado para o ser infeliz de poder comprar. É o azul, o vermelho e o balcão. O estoque, o espelho e a modelo não importa. Dinheiro é puta e abre a porta do castelo de areia que quiser. Preto e dinheiro são palavras rivais. O seu enterro como dos antigos. Mas de estilo me perdoe, ex-bandido. Tento pra pensar, quer parar, quer ser quê? Viver pouco como rei ou muito como Zé. Às vezes eu acho que só quer um terreno no mato e só seu. Sem luxo, descalço, nada no viagem. Sem fome, pegando o açúcar do viagem. Aí, truta, é o que eu acho. Mas é vantagem. Deus é uma nota de é ser tudo vida louca. Tá ligado? Rapaziada, eu queria pedir pra vocês fazer um bagulho muito top, porque vocês estão sendo um público maravilhoso. Bate palma pra vocês mesmo aí, por favor. Essa vai vir. Fala de bola em todos nós. Tem como aumentar a base um pouquinho? Idolatrado perder. Ele adorava dizia quando eu crescer, você é daquele jeito. Sabia carro de luz, sanatão, eu e sei. Seus olhos brilhavam naquilo. E afinal, era o cria e os mandamentos do crime. O menor já sabia. Era um soldado valente, seja de noite ou de dia. Na comissão de frente, a mesma hierarquia. Com valor e coragem, com fé em Deus. Foi passando de fase, aquele menor cresceu. E guardado em memória, ouviu o chefe falar. Com meu terceiro. E o seu patrão caia com o seu guerreiro. Os olhos lacrimejarão. Ele veio a dizer: Fala, a lágrima rolou. O patrão faleceu. Fecha tudo, isso é louco. E a história do melhor se cumpriu. Profetizou em palavras, você fiel vendeu. E já Fernando no crime, você de fama na mão. Foi nomeado como novo patrão. E a história... Dá pra jogar outra aí se quiser. Mandar um salve aí do Mano Átila, tá ligado, Geraldo? Fechamento sempre, tá ligado? Infelizmente ajudaria Jesus, tá ligado? Ajudaria! Mas morreu! Mas morreu! Mas quem trair vai pagar, tá ligado? Quem trair vai pagar! Quem trair vai pagar, pô! Quem trair vai pagar! E quem você só tava vindo? Só não! Com os irmãos! Patricinha, com o pai! Através do coração! Ser enganado, o amor, e nessa letra, tentaram enganar o amor, é nós não, sempre foi nós, melhor, quero ver você cantar comigo então, senhor, vai,
Filha de empresário, que chava. Vida louca!
Aí, na moral, quem já perdeu um amigo aí, infelizmente, tá ligado, pro crime? Levanta a mão, tá ligado? Nem que seja pro crime, pode ser naturalmente também, tá ligado? Agora vai ser uma hora que eu vou fazer uma homenagem pra todos os amigos que já se foram, tá ligado? É que é isso daqui! Quem já perdeu um amigo? O Santa Cruz é o fronteiro da Betina, vou lembrar dessa, tá ligado? Representar meu mano MC Barriga. Tá ligado? Aquele pico. Tá ligado, DJ Fosco tá representando, tira até o balé. Ajuda a luz, eu sou louco também. Por isso eu vou ler o balé da vida. Hoje por a vida lhe dá tudo bem. Amanhã checkmate, viralinha. Capacidade de demonstração. Os atos avalam seu coração. Agora é chegada a hora. Levanta a mão, levanta a mão. Porra! Vida de pensamento. É nóis, irmão! É nóis, coração. Tá ligado nesse pico, virei DJ também nessa porra, cadê o fogo, você viu? Tá ligado? Eu quero ver quem conhece a música do parceiro meu, tá ligado? Que é mais ou menos assim, eu vou começar ela, vocês terminam, tá ligado? O mal ainda vai continuar, porque o cabelo dele tá desse lado, tá ligado? O corte azul está bolado, vai estar do ócio. A nossa cara de lombrar pra realidade. Só de longe ela está. Pausa. Fica louca. Tá ligado como é que é o bonde da outra? Porque nós é bandido. Vida louca. Pelo amor de Deus. O cara é maluco. Nós é bandido. Vida louca. Pelo amor de Deus. O cara é da boca. Mas o menor virou meu amigo. O menor é sangue, eu jogo bucetão. Pego o bucetão no chão, bucetão no chão. Vou bucetão no chão. É formado na putaria, né? Você já transou, menor? Oi? Você já transou? Sou cruzeiro. Eu perguntei se ele já transou, menor, eu sou cruzeiro. Ai, menor, preto tem sol do alto. Tudo nosso. O menor ainda tá. O menor tá na idade ainda de jogar muitas galinhas, tá ligado? É o Trititi. Aquele pico. Pode vingar a próxima. Não, aqui é só vim. Você consegue jogar. Sim! Até Jesus chorou. Então por que é que meu? Se algum tempo sou meu, não adianta eu me controlar. Sim! Vai, cola, que isso, Zé? Que isso, Bruno? Ai, meu rosto. Amigo. E ela cai, um taço no meu peito. Que é o meu coração. Tanto sofrimento vejo na favela. Muitos presos, outros rodeados de velas. Mãe desesperada, gritando ajuda. Liberta meu filho, moço. Para a criatura. Na troca de tiro, morre inocente. A mídia esquece, mas nunca tiro da mente. Eu sempre orgulhoso.
Eu nunca quis chorar, mas agora foi meu corpo sofrendo na escuridão do lado. Momento de tristeza, eu vim desabafar. E aí, meu mano, Átila, e aí, Emeraldo. Sim, até Jesus chorou. Então por que que eu não vou? Tá me controlando. Agora na humildade, tá ligado? Eu, graças a Deus, irmão. Graças a Deus, já tem um tempo que eu saí do clipe, tá ligado? Não precisa nem jogar não, Zé. É só clicar duas vezes que tá tocando. Já tem um tempo que eu saí do clipe, tá ligado? Tudo que eu fiz errado, irmão, eu não vejo mérito nenhum em falar, tá ligado? Mas eu vou falar aqui pra vocês, né? Porque nós é fazendo, nós temos mente aberta e minha vida é uma livradeira. Já fui preso, tomei tiro pra caralho. Já roubei, já matei, já trafiquei, tá ligado? E não vejo mérito nesse bagulho, tá ligado? Parei, porque eu vejo muita melosada hoje em dia chegar e falar seu irmão. Mata, rouba. E vê mérito nisso, mano, tá ligado? É por isso que o crime tá perdendo a essência do crime, mano, tá ligado? Porque bandido bom é bandido calado, mano. Ele faz e não fala, tá ligado? O cara fala demais. Eu, graças a Deus, tô com 31 anos de idade. Pra mim, eu ainda sou uma criança. Eu já vi homem demais, mas eu com 10, tá ligado? Eu prefiro ser criança velha do que adulto novo, tá ligado? E eu, quando eu roubava, irmão, eu roubava e distribuía pra periferia, tá ligado? Eu era, sabe o quê? Eu era um guerreiro Robin Hood, tá ligado? E quero ver quem representa comigo naquele clipe. Quero ver só os dedos pro alto, pro clipe. Se fizer a reunião, cada um com uma missão, mas o mesmo objetivo. Vou bater o planeta e vencer o navio. Onde a terra tava firme, onde o campo era minado. Era uma puta dada pelo mano que é que pisa. Que a carga era pesada dentro daquela epita. A luta toda entrada e boa rota de saída. Mas a vida esqueceu de uma câmera. Toda a imagem foi mostrada na TV. Enrolou perseguição e só assim que ele foi. Chupou, era revoltado, resolveu voltar de ré. E travou o tiroteio, ela viu. Sou bandido de agito, sou guerreiro. Ele só tinha arroz naquele filho. Não vai fazer. Só quero o poder do rap e a rede do bem. Só guerreiro, só guerreiro. Ele não vai fazer. É pra geral representar, tá ligado? Eu quero ver geral representar. Quem não cantar essa música vai morrer amanhã, tá ligado? Tira o pé comigo assim, ó. Essa palavra é certa e você tá ligado. Pode acreditar com nós é sem escama. Tamo tudo junto, sempre lado a lado. Nós é vida louca, mas nós também ama. Que Deus ilumine todo mundo agora. Quebra o cadeado e faz o povo rir. Tanto a palavra mata o mal e dólar. Liberdade pros irmãos que tá privado assim, ó. Geral! É poder compartilhar o sentimento. É saber fazer feliz. Dando a nota por cima dos maus momentos. Saber perdoar sempre do passado. É poder compartilhar os sentimentos. É saber fazer feliz. Tá ligado? Porque o fim é saber a letra em um dia. Quem é vida louca se identificou. E o que perdoa ainda tá de medo. Mas ainda sabemos falar de amor. Sei que nada dura bem a vida inteira. A não ser aquele olhar de esperança. Eu não me apego a nada, eu não marco bobeira. Acredito, sou o único das crianças. Única coisa.
banda verdadeira que existe. Assim! É poder compartilhar os sentimentos. É saber fazer feliz. Você tá do seu lado. Toda moda por sinal dos novamentos. Saber perdoar sem lembrar do passado. É poder. Segura uma hora, só dá uma pausa pra mim, só segura. Segura. Tá ligado? Porque nós moramos no Brasil, aqui não tem ninguém da China. Deixa eu mandar um salve aqui pro meu parceiro Lina. Bagulho é doido, por favor, não leve a mal. Satisfação total, tamo junto, general. Porque eu vou falar pra você, a gente tá juntinho. E aí, meu camarada, satisfação pudim. Quando eu contar, escuta o que eu vou dizer. Meu papo é sempre reto, satisfação MG. Quando eu te falar, eu termino assim. Esse é o bandido da Ada, tamo junto, Matheusinho. Agora eu quero fazer uma pergunta, quem lembra do funk da antiga mesmo do Rio de Janeiro, aquele antigão mesmo? É só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai. Poderosa, rainha do funk. Poderosa, olhar de diamante. Nos envolve, nos assina. Agita o salão, balança gostoso, requebrando até o chão. O nosso sonho não vai terminar. Desse jeito que você faz, o destino quer prejudicar. Esse amor poderá ser capaz, gatinha. Nosso sonho não vai terminar. Cuide do meu filho, me perdoe, mãe. Não chora, não chora, não chora. A vida bandida sem futuro e sem glória. Mas pra mim é a melhor que tem. Das antigas do funk, consciente de BH relíquia. Era aquela. Bomba explodindo na cabeça, estraçada ladrão. Fritura do Naurano, gatas e balas. Eu vou voar pra aí, com certeza que eu vou ganhar. Os frutas correrias vão. Agora lá no Dante, todo mundo que tá de longe também. Eu queria pedir a atenção de todos os rapaziada aqui, mano Bruninho, mano Thiaguinho, mano Lucão, a Liberdade vai cantar, tá ligado? Mano Ciganinho também, a Liberdade vai cantar, tá ligado? E a gente vai pedir a liberdade pra eles. A gente vai pedir a liberdade pra eles agora, tá ligado? Que é nesse pique que a gente representa.